dois vós souberam a Maria, trono de amor. Nas horas dos textos, eles vão mexendo e eles vão copiando. Legal é que tem que olhar o título, né? Uhum. Olha, tem muitos que são. Olha, aqui na mente é um nome tudo em alto. Gordo, nós. E você ajuda a dona Romana a fazer os desenhos dela também ou não? Não, cada um faz. Faz o seu. Cada um faz. É só quando é coisa muito difícil, às vezes ele não dá conta, pede auxílio. Aí o dia que vem é símbolo. Beleza? Nossa, é incrível, né? É. Parece um hieroglifo, né? Mas é difícil também para fazer isso aí. Faz difícil, né? Não é sempre, né, isso aqui. Esse difícil de... Não dá parecido com os outros, né? É, cada um deles dessa, faz um diferente. E cada coisa dessa significa algo? Claro. Mas pode perder um desenho desse aí pra Maria. Você faz desenho das pessoas também, né? Não. Você só faz desenho, né? Só riscando isso. Só nesse caderno? Só nesse caderno. Assim, você não desenha a árvore, o passarinho, essas coisas, você não desenha? Não. Eu 26. Esse aqui é o nome aqui, algum tipo da, desse negócio, desse aqui. Isso aqui? Esse nome aqui, eu não sei não. Olha que nome incrível, cara. Aí mostrou esse nome aqui, aí esse aqui é o nome da Nona Brasmáticas.